Good morning, alunos. Vamos para a nossa aula de inglês. É o primeiro ano A e o primeiro ano B, da professora Rosineide, e o primeiro ano A da professora Francisca, ok? Nós já estudamos esse conteúdo. Ele não tem na apostila NAMI, tá? Vocês vão passar para uma folha, né? Se você não tiver o caderno de inglês, tá? E você vai fazer a correspondência aqui das frutas em inglês para a tradução delas em português, ok? Vamos lá então, ó. Strawberry. Tenho certeza. Strawberry é o quê? Morango. Pear, pera. Ó, a professora até deu um exemplo. Faz mais um. Apple, maçã. Watermelon, melancia. Coconut, coco. Peixe, que é o pêssego. E pineapple, que é o abacaxi. Ah, olha aqui. Watermelon, coconut, peixe e pineapple. Faz mais um. Fala, vou ligar. Ó, aí a professora vai dar um outro exemplo também, ó. Coconut. Coconut, o que é o coconut? É, ó. Aí, tá? Não precisa fazer o desenho, mas se quiser pode fazer. Vamos para uma outra. Deixa a professora ver aqui. A outra atividade. Olha aqui, ó. Outra atividade, também você vai passar numa folha, lá em cima tem o nome, você vai colocar o seu nome, a data, e também é de relacionar. Com o quê, professor? O nome dos animais que nós também já trabalhamos. Só que a gente vai relacionar como? Olha lá. Os animais com os alimentos dele. Por exemplo, aqui, monkey, que é macaco. O que o macaco come? Não é banana? Procura onde que tá banana. Olha aqui, ó. Banana, que é em inglês. Cat, que é o gato. O que o gato gosta? Então, você vai relacionar. Milk, que é leite. E aqui embaixo, dog, que é o cachorro. Que o cachorro come? Essa palavrinha do cachorro come, a professora não trabalhou com vocês ainda, que é bird, que é carne. E aqui embaixo, ó, rabbit. Rabbit, que é o coelho. O que o coelho gosta de comer? Aí tem aqui em cima, ó, carrot, que é cenoura. Ok? Tenham todos uma boa aula.